Fala galera do YouTube, e aí beleza? Galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó, a CB300 renovada, linda, maravilhosa. Olha, parece até lá com a CB, a vermelha, um vermelho assim, bem encarnado, muito bonito mesmo, com esse detalhe preto, né? Então, vou mostrar pra vocês com detalhe aqui a CB300, né? A Twister, dá uma passada aqui. E aí eu vou falar com um rapaz aqui que ele entende bem da motoca, né? O Alex, fala para nós aqui um pouco sobre a 300F, né? 300F é a grande inovação, né? O upgrade da CB250 Twister. Mas a grande inovação, a 250 era full LED, mas o farol não era essa, certo. Agora é toda full LED. Todinha. Tanto os piscas, lanterna e farol. Outra inovação, tomadinha USB, né? Que todo eu mundo amei. Hoje para colocando, para estar carregando o celular na hora que você estiver fazendo uso dela, né? Outra inovação é segurança e conforto, que é a embreagem deslizante, mantendo-se as 6 marchas, né? Mas aí deslizante na hora que você faz a redução, o freio motor, ela não dá aquele tranco te dando mais segurança. Maravilha. Painel todo em TFT. Ganhando indicador de marcha, uma visualização de indicação de marcha, que era uma coisa que o pessoal questionava bastante. E sem fazer a falta, viu? Computador de bordo com 2 odômetros parciais, com medidor de autonomia bem completo, com medidor de bateria também, que é a grande inovação. Esse aqui seria o contagiro? Esse aqui é o contagiro? Esse é o contagiro, ficou o visual dele. Bem muito legal, bonito, né? Isso. Outro detalhe, o tanque agora, a parte em aço fica abaixo. Então o tanque hoje é uma carenagem com 5 pedaços. Bonito e confortável, né? Ganhando tanto volume quanto design, né? Se a pessoa hoje arranhar alguma peça, alguma coisa, ele não precisa trocar o tanque todo. Só a peça ganhando a flexibilidade. Isso aí é uma boa ideia. O banco bipartido, que agora realmente o segundo nível, dando conforto tanto para o carona quanto também para o condutor, porque ela não fica ali no pé da coluna dando mais estabilidade. Eu fiz um teste aí com a minha esposa e ela amou. Ficou muito bom mesmo. E outro detalhe, ganhou na relação peso-potência, mas também o pneu traseiro ficando mais largo, ganhando mais segurança e um visual fica mais lindo. Agressivo. Lembra também, até a Hornet, né? Ficou muito lindo. Então essas foram as grandes inovações, fora o design. Vendo carenagem aí embaixo, ó, ganhando a esportividade, né? E esse motor também, essa pintura do motor, eu achei bonita, sabe? Sim. Essa carenagem preta aqui, né? Um preto, sei lá, que é tipo tabaco, né? Isso. Né? Na realidade, esse preto, ele tem um motivo, né? Pra ganhar esportividade. Ah, esse visual mais fechado, ficou linda mesmo, ó, aqui, esportividade. Twister. Alex, e quem quiser adquirir uma dessa ou outra, sei que tem vários tipos de moto aí, né? Para todo gosto. Quiser falar contigo, Honda. Falar contigo. 619-9235-6607. Agradecer ao Ronaldo com a presença dele. Uma pessoa, um youtuber super simpático. Valeu, educado. Eu que agradeço. Eu que sensacional. Agradeço. Satisfação tê-lo aqui junto na nossa casa. Aqui valeu, Alex. Obrigadão aí. E as portas abertas para quem quiser vir aqui adquirir uma maravilha dessa, né? Valeu, galerinha. Tchau, obrigado.